Olá, meu nome é Andresa Carício e a nossa mensagem hoje é Não Perturbe o Seu Coração. Eu sei que vai falar intimamente com você, porque nesse mundo agitado que a gente vive, é quase que impossível não ter alguns momentos em que o nosso coração fica aflito, perturbado, angustiado, a nossa mente com tantas coisas, uma voz dentro de nós com tantas informações. E eu vou te ajudar a você ter calma, paciência, perseverança para conquistar os seus sonhos e ter uma vida feliz. Então, se você não me segue, já aqui, ó, clica aqui embaixo em seguir, coloca todos para todos os vídeos ir até você e faz um favor para mim. A gente tem uma meta que é atingir mais de 100 mil vidas. Então, já compartilha aqui, pega o link, coloca nos teus grupos do WhatsApp, porque eu tenho certeza que muitas vidas vão ser abençoadas a partir desse vídeo. E curte, já vai aqui no coraçãozinho e escreve: Eu tô dentro. Você tá dentro de um tempo de abundância, de felicidade, já toma posse, porque esse vídeo vai mexer muito com o seu coração. Vamos para a mensagem? Ah, meu Deus, esse tema mexe muito comigo, porque embora eu seja uma pessoa que eu busque a paciência, que eu procure estimular a calma, são vários os momentos em que a Dedê fica aflita. Às vezes você olha desse outro lado e diz: Nossa, ela tem uma voz mansa, uma voz calminha, é tão gostoso ouvi-la, eu acho que ela deve ser assim, paz e amor. É o que eu busco. Mas nem sempre isso acontece dentro do meu coração. E eu tenho certeza que eu estou falando diretamente para o teu, porque nós somos muito estimulados. Você percebe que desde a hora que você acorda até a hora que você vai dormir, você está recebendo estímulos externos, demandas para serem cumpridas, tarefas para serem realizadas, coisas para serem feitas. É como se a gente fosse uma máquina. Uma máquina de alta produção que tem que produzir, tem que produzir, tem que produzir. E tem uma hora que é como que o nosso coração, ele não desse conta de tanta demanda externa, e ele dissesse assim: calma, deixa eu respirar, deixa eu respirar. Então, deixa eu te falar uma coisa. Todas as vezes que durante o seu dia você sentir um estímulo externo muito forte, você faz assim, ó. Respira profundamente, pega um ar. E diz assim: eu vou fazer o meu melhor, mas existe uma parte muito grande que é Deus quem faz. E quando Deus age, não é pela tua força, não é pelos movimentos do teu braço, é exatamente o sobrenatural de Deus. Então eu quero que você compreenda que realizar tarefas é super importante. Eu também sou uma pessoa que eu busco ter produtividade. Eu ensino sobre isso nos meus livros, no Todo Santo Dia. Eu ensino no Tô Nem Aí como que você diz não. Eu ensino você ser essa pessoa produtiva, essa pessoa ativa que faz que acontece. Mas eu também te ensino a você fazer movimentos que possam te colocar para dentro. Movimentos que possam fazer você se acalmar. Movimentos que possa você ver que Deus é a nossa força. O instrumento fé, que eu falo no livro Espiritualidade Todo Santo Dia, que é inclusive um dos poderes da espiritualidade, é um dos instrumentos, um dos poderes mais fortes para você desenvolver a confiança e também desenvolver a paz. Por quê? Porque quando eu tenho fé em Deus, eu tenho uma certeza de que, independente das coisas que estão acontecendo ao meu redor, ou mesmo daquelas que não aconteceram ainda, eu tenho certeza que vai dar certo. E se não deu ainda, é porque não chegou no final. Quando eu tenho fé, eu me acalmo para saber que eu vou fazer tudo aquilo que me cabe, tudo aquilo que é a minha parte, e entregar a parte que é de Deus, mas entregar sem preocupação, sem ansiedade, sem medo, sem angústia. Quando nós iniciamos processos de angústia, de síndrome do pânico, de uma alta elevação de ansiedade, saiba que está existindo um pouco de falta de fé e falta de confiança. E você pode ser
um padre, uma freira, um pastor, você pode ser uma pessoa que ajoelha todo santo dia no chão, mas isso não tem nada a ver com a sua entrega ao Senhor. Porque quando verdadeiramente você entrega, você confia, e toda aquela preocupação, todo aquele medo, toda aquela angústia é como se desaparecesse, porque você tem a certeza de que, ainda que aconteça aquilo que você não deseja, se acontecer, é a mão de Deus trabalhando para te impulsionar para um outro lugar. Então, às vezes, você diz assim: meu Deus, se acontecer isso na minha vida acabou. Meu Deus, se isso acontecer, se eu perder isso, eu não sei o que eu vou fazer. Mas Deus sabe, porque Ele vê o que você não vê. Ele já chegou no teu futuro antes de você chegar. Ele ouve o que você não ouve. Ele sabe o que você não sabe. E você só conecta os pontos quando você chega lá na frente. Agora você não tem a conexão dos pontos. Então, quando você tem fé, você diz assim: eu entrego para o Senhor, porque até aquilo que eu não quero, pode ser que eu precise passar para que o Senhor me leve para um outro lugar. Mas não é fácil viver esse processo, porque nós somos apegados, nós somos desconfiados, a gente coloca muito a nossa confiança nos homens, nas coisas materiais, no dinheiro, no nosso salário, na nossa profissão, na nossa empresa, quando na verdade a nossa confiança e entrega deveria ser somente no Senhor. Sim, eu tenho que cuidar dos meus negócios, eu tenho que cuidar da minha empresa, eu tenho que cuidar da minha profissão, é óbvio. Mas eu não posso colocar o meu coração aí. O meu coração tem que se entregar ao Senhor e eu tenho que dizer: Senhor, tudo isso que eu tenho na terra, eu sei que é emprestado, tudo isso que eu tenho na terra é teu. E se é teu, o Senhor faz com tudo isso o que for melhor. Eu sou um soldado teu. E aí eu quero te falar algo forte agora. Às vezes você diz assim: como eu coloco meu joelho no chão, eu oro, eu sou uma pessoa boa, e por que que eu estou passando por tanta dificuldade? Porque são para os soldados mais valentes aonde vão exatamente para as guerras mais difíceis. É para aquele soldado mais capacitado que vai colocá-lo na frente, na liderança, para que ele possa exatamente dirigir e coordenar aquela batalha. Então eu quero que você compreenda que até aquilo que hoje parece para você um desafio, um obstáculo, uma crise, pode ser a tua grande oportunidade para realizar coisas lindas e tremendas no futuro. Então a palavra de hoje, ela é muito forte. E eu até separei na Bíblia, está em João capítulo 14, e diz assim: não se perturbe o coração de vocês, creiam em Deus, creiam também em mim. Então você percebe uma dinâmica de Jesus para fortalecer os seus discípulos. Agora perceba, se ele precisou fortalecer os seus discípulos, significa claramente que os seus discípulos não estavam se sentindo fortes. Se ele precisou trazer essa palavra, é porque os seus discípulos naquele momento estavam fraquejando, estavam desanimando, estavam com a fé abalada. Então eu venho aqui, sendo instrumento de Deus e trazendo a minha voz para atingir o teu coração, para te dizer: fortalece, creia no Senhor, tenha fé, porque o que há de vir vai ser tremendo, poderoso e maravilhoso. E se tudo isso vai acontecer, não tem por que você angustiar o seu coração. Não tem por que você se perturbar. Se Deus é contigo, quem que pode ser contra você? Se Deus está no teu barco, quem que pode tentar fazer esse barco afundar? Pode tentar, pode fazer o que quiser, mas não vai afundar. Pode vir com trator, mas você vem com o Senhor dos Exércitos, você vem com todos os anjos. Então, a minha mensagem hoje para ti é muito forte. Se você veio até esse vídeo, é porque Deus queria falar contigo e dizer: filha, filho, acalma esse coração. Não perturbe o teu coração, crê em mim. Por quê? Porque eu sou dono de todas as coisas. Eu que te visto, eu que dou teu dinheiro, eu que faço tudo. Você acha que é você, mas sou eu. Porque eu entrego e eu tiro. Então, faz a tua parte, faz do melhor jeito. E quando o coração estiver angustiando, respira assim, ó. Faz agora, faz agora. Escreve aqui nos comentários:
Eu confio no Senhor. Vai escrevendo. Eu confio no Senhor. Eu confio no Senhor. Respira profundamente e vai trazendo para dentro do teu corpo essa confiança. E tenha certeza absoluta de que coisas maravilhosas estão por vir. E todas as vezes que durante o dia você sentir o seu coração angustiar, o seu coração deprimir, você vai falar para você: Eu confio no Senhor. Eu confio no Senhor que criou o céu e a terra. Eu confio no Senhor. E você vai ver que automaticamente, quando você vai trazendo esse movimento para dentro, aquilo que parecia ser tão gigante e barulhento do lado de fora vai começar a se acalmar, como uma tempestade, como uma névoa que vem, mas que depois vai embora, como uma noite muito escura, mas que depois chega o dia. Então tenha certeza que Deus está contigo. Nesse exato momento, somente se você crê nessa mensagem, escreva: Eu confio no Senhor. Compartilhe esse vídeo. E se você não está inscrito no canal, se inscreve agora. Coloca todos, mas faz algo importante para mim, para você e para todos que precisam ouvir essa mensagem. Compartilhe essa mensagem com o máximo de pessoas que você puder. Coloca na rede vizinha, coloca nos grupos do WhatsApp, coloca onde você puder, para que nós possamos atingir muitas pessoas, porque hoje o mal do nosso Brasil é a ansiedade e nós precisamos combater, mas não é com a força dos nossos braços, é com a fé que existe em nossos corações. Eu amo você, simples assim.